Bom dia, galera. Tranquilo? Bom dia a todos. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal, Chebeiros e Passarinheiros. Tá ali o coleira, dentro do ninho bola. Olha lá. Olha rodando o ninho. O coleira tá dentro do ninho bola. O bicho é safado. Tá aqui a fêmea de coleira. Essa aqui é a fêmea pinta branca. Tá aqui cara a cara com ele, ó. Fazendo uma apresentação aí visual. Vê como é que. Olha lá, ele saiu do ninho. Saiu, não, ele tá só rodando. Olha lá, saiu. Olha. Tá dando uns cantinhos baixos. A cara dela não são casados. Tô fazendo essa apresentação aí hoje, visual. Tá, então só tinham aí a. Olha lá, chamou na cara dele e tentando. Olha lá. Isso aí, pessoal, esse chamado na cara do macho, muitas das vezes é mais forte do que pedir a gala, por exemplo, de cara para ele, entendeu? Tem coleira que dói, só com esse chamado. Ela tá ali, ó, tem um ninho ali para ela também. Olha lá. Ele tá dentro do ninho ali, ó. Tá dentro do ninho, rodando o ninho ali. Opa! Dá uma clareada ali. Rapidinho. Olha lá ele. Vamos, rapaz. Olha lá. Tá só o rabinho de fora. Eu coloquei eles dois. Coloquei ela ao lado dele ontem, por volta de 11h30 da noite. Tinha luz acesa dentro de casa, assim. Ele começou a tremer asa na hora pra ela. Olha lá, ele cantando baixinho. Olha lá, ó, batendo as asinhas pra ela, ó. Bicho safado, ele tá doidinho pela fêmea. Ele ficou travadinho assim, ó, com as asinhas, batendo as asinhas, fazendo um robozinho pro lado dela, galanteando ela. Olha lá. Eles não são casados, pessoal, ele tá só enfermando com a fêmea. Ele gostou da fêmea. Ontem, depois que eu coloquei ela na frente dele, logo em seguida eu apaguei as luzes e fui dormir. Pra quê? Pra quando ele acordasse hoje, com a luz de fora do dia, ele já acordasse e visse ela de cara com ele. Olha lá. Se eu tirar ela daqui agora, o bicho vai endoidar pra cantar. Porém, estou achando que esse coleira tá querendo entrar em muda. Tá com o pescoço meio falhado. Olha lá, ele do ninho lá. Tá só o rabinho de fora. Olha lá. Vamos, rapaz. Olha lá. Lá de dentro, ele tá vendo ela. Olha lá, botar a cabeça pra fora. Olha lá. Ali, por isso que eu sempre falo, o macho que faz o ninho para a fêmea na natureza, ele que procura o local, ele que ajeita. Ali ele tá rodando o ninho ali, ó. Até preciso colocar umas palhinhas soltas. E tá, olha lá, se puxando dentro do ninho. Olha lá. Como quem diz o seguinte, ó, eu já achei o ninho para você reproduzir, para você botar, para você chocar. Que tal? Olha lá. Tá doidinho. Ela não tá nem ameaçando pedir gala ainda, nem nada. Ah, o bicho tá doido. Hoje eu vou deixar aí. Não vou deixar 10, 15, 20 minutinhos, não. Vou deixar hoje o dia inteiro. Só vou tirar à noite quando eu chegar. Vou deixar o dia inteiro. Daí quando eu tirar ela dele, ele vai sentir falta dela. E ela vai sentir falta dele.
que ele vai ficar nesse jogo da sedução aí hoje, ó. Rodando ninha, querendo puxar bagaço, dando uns cantinhos travados. Vai querer se mostrar para ela aí hoje. Quando eu tirar, olha lá, chamada, ela chamando. Quando eu tirar, aí o bicho enlouquece para cantar e ela, por consequência, vai lembrar que estava na cara dele, vai querer aprontar para esse coleira, para esse canto dele. Você entendeu? Vamos, rapaz, vamos, ele tá ali, ó. É que eu preciso botar uns fiapinhos soltos na gaiola. Já já apoio antes de sair. Pra ele puxar o bagacinho no bico. Olha lá, nos cantinhos travados. Depois eu vou falar o nome desse coleiro. Ainda não divulguei. Eu vou falar o nome. Nome inusitado. Beleza, pessoal? Então vou deixar essa apresentação aí hoje, de 24 horas. Olha lá. O bicho gostou da fêmea. A fêmea. Opa, desculpa aí. A fêmea. Olha lá. Tá olhando pra ele, dá um chamado. Nem fez menção de rodar ninho ainda. Mas é isso aí. Ele não tá chamando, cantando, desesperado, louco. Ele tá dando uns cantinhos dentro do ninho, meio travadinho, batendo as asinhas. Olha lá. Então é isso aí, pessoal. Fique de olho, acompanhe que eu vou prosseguir com esse casal aqui na mexida. Essa fêmea ainda não aprontou nesse final de ano, nesse início de ano. Ainda não aprontou. Quem sabe eu vou aprontar para ele agora. Este janeirão agora, ou apronta agora, ou então só na primavera. Beleza? Tamo junto aí, pessoal. Obrigado a todos. Metralha esse like porque ele é lindo. E tamo junto. Abraço, é nóis.